Não tá aí, mas vai pegar, mano. Não tá aí, aí era de chantia, aí vou pra amanhã mesmo, eu falo. Ele não tá certo, Cristina. Deixa eu ligar, eu passo na hora, eu falo baixinho. Ah. Aí quando ela ligar, assim, entendeu? Aí eu pergunto assim, quando ela ligar, tem razão que vem essa hora, chega lá com quem fala. Acabou com... Tem que saber isso. Com quem, quando você não vai chegar assim. Não vai, não pode. Não tá mesmo. Olha, quando chegar lá, com quem eu falo. Ah, tá lá com você. Procuro quem?